Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff participa da entrega de casas pelo programa Minha Casa Minha Vida na cidade de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, às 11h20 da manhã. No mesmo evento, a presidenta faz a entrega simultânea de casas também nas cidades de São Gonçalo e Duque de Caxias, que também ficam no Rio de Janeiro, e em São Mateus, no Espírito Santo. Mais de 7.100 pessoas serão beneficiadas com essas entregas. Depois, às 15h30 da tarde, a presidenta Dilma Rousseff visita a Ponte Estaiada e a Estação Jardim Oceânico da linha 4 do metrô Carioca, na Barra da Tijuca. Ainda no Rio de Janeiro, a presidenta participa da reunião de trabalho do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos Rio 2016. O retorno da presidenta Dilma Rousseff à Brasília está marcado para acontecer às 7 horas da noite, ainda de hoje, a Brasília. Leandro Alarcon, direto do Planalto.